Se a minha amada um longo olhar me desse, dos seus olhos que ferem como espadas, eu domaria o mar que se enfurece e escalaria as nuvens rendilhadas. Se ela deixasse, estático e suspenso, tomar-lhe as mãos mignonnes e aquecê-las, eu, com um sopro enorme, um sopro imenso, apagaria o lume das estrelas. Se aquela que amo, mais que a luz do dia, me aniquilasse os males taciturnos, o brilho dos meus olhos venceria o clarão dos relâmpagos noturnos. Se ela quisesse amar, no azul do espaço, casando as suas penas com as minhas, eu desfaria o sol, como desfaço as bolas de sabão das criancinhas. Se a Laura, dos meus loucos desvarios, fosse menos soberba e menos fria, eu pararia o curso aos grandes rios e a terra sob os pés abalaria. Se aquela por quem já não tenho risos me concedesse apenas dois abraços, eu subiria aos róseos paraísos e a lua afogaria nos meus braços. Se ela ouvisse os meus cantos moribundos e os lamentos das cítaras estranhas, eu ergueria os vales mais profundos e abateria as sólidas montanhas. E se aquela visão da fantasia me estreitasse ao peito alvo como arminho, eu nunca, nunca mais me sentaria às mesas espelhentas do Martinho.